seu sorriso vai ser meu raio de sol. Já deram um FB? Não. De qualquer jeito, ou eu vou bot pegar FB, mano. De sol. Tem três campos top, essa decisão aqui é muito difícil de se tomar. O melhor presente Deus me deu. A vida me ensinou a lutar pelo que é meu. Caralho! Deixa eu te beijar até você. Caralho! Vontade de tirar Ronaldinho. Roupa. Deixa acompanhar esse instinto de aventura de menina solta.